bailar no meu batel, além do mar cruel. Cantar, sorrir.
saber se o mar terá razão. Vem cá ver, vai lá meu coração, se eu bailar o meu papel, não vou ao mar cruel e nem lhe digo aonde eu fui cantar, sorrir.
sardinha aqui, né? É o sardinha. Onde se avista o mar tecendo o horizonte e ouvindo o mar gemer, nasci como a água a correr da fonte. E eu vivo em outro lugar, onde se escuta o mar batendo contra barco à mercê dos temporais. Eu sei que o mar não me escolheu, eu sei que o mar fala de ti, mas ele sabe que fui eu que te levei ao mar quando te vi. Que fui eu quem dele se perdeu assim que te perdi. Vou morrer em algum lugar onde possa avistar a onda que me tenta a morrer, livre e sem pressa, como um rio que regressa.
seja o lugar onde eu possa afirmar que me fiz mais humano. Quando por perder o pé senti que a alma é um oceano. Perdi. Desde que me desisto, vamos à pesca, mandamos sempre a vida inteira.